Açaí Show de Prêmios, promovendo com responsabilidade e credibilidade. Muito bem, essa aqui que você observa agora na tela é a dona Humbertina. Ela é mãe do Adonias, que acabou ganhando o primeiro prêmio ontem. No sorteio do Bingão Açaí Show de Prêmios, ela acaba de receber, olha, os R$1.000 aqui da mão da produção do Bingão Açaí Show de Prêmios. A senhora estava acompanhando o programa onde? Aí na casa do meu cunhado. Em breve mesmo? Em breve mesmo, na Corralinha. Lembrando que a senhora é do município de Portel, lá no Rio Anapu, né? Rio Anapu. Do município de Portel, Rio Anapu, sou vendedora. E como foi que a senhora conseguiu comprar cartela, adquirir, colocou o seu nome, apostou na sorte? Eu vim aqui, aí eu queria comprar de outro, e meu cunhado disse pra mim vir aqui, pegar aqui a cartela e me revender. Aí eu peguei, aí eu revendi, aí primeira vez meu filho jogou, ganhou R$125, aí eu peguei em Portel, aí agora meu filho e neto ganham R$1.000. Bem, quando a senhora ouviu a premiação saindo aí pro nome do seu filho, como foi essa alegria? Soares da Costa. Aí o meu cunhado correu e disse que era ele. Aí eu confirmei que era ele. Ele perguntou e eu disse. Aí eu falei que eu comprovava com o documento dele, que eu não trouxe a cartela que eles ficam jogando lá. Aí foi por isso. E eu fiquei alegre do meu filho ganhar R$1.000. Muito bem. E aí, vai dar pra ajudar esses mil? Vai. Aí dá pra ajudar ele, que ele é operado, ele não pode trabalhar. Ele é doente, ele é operado por 2 vezes. Né? Aí ele não pode carregar peso nenhum. Aí eu fiquei alegre do meu filho ter ganhado isso. Bola de número 7. Tá aí na tela, bola de número 7. Alô, opa, parou. Para tudo, meninas, porque já temos um contemplado. O computador tá registrando, põe na tela aí, tá registrando um vencedor. Olha, a Rayane aqui foi uma das contempladas. Ela acabou dividindo a premiação aí com mais 2 vencedores. Mas saiu com 300 e alguma coisa, ou seja, já dá pra sair numa vantagem, já dá pra ajudar, né, Rayane? Já sim. Como foi que você comprou a cartela? Eu comprei da mulher do meu primo, da Roberta. Ela foi lá em casa, falou, compra, Rayane, que tu ganha. Eu comprei, escolhi a cartela premiada. E você estava acompanhando pela rádio, pela TV? Tava pela TV, só que eu não tava marcando, aí eu vi o nome da Roberta, aí eu percebi que era eu que tinha ganhado. E olha, o Messias Lima Pinheiro, o contemplado dos R$10.000, tá aqui, olha, veio buscar a sua premiação, não perdeu tempo, ele comprou as cartelas e foi contemplado. Quantas cartelas tu compraste ontem, Messias? Comprei 9. Aí eu fiz umas corridas lá, levantei o dinheiro e vim aqui e comprei em cima da hora. E deu o que deu, né? E olha que eu saio pra Lima. Tu trabalha com mototáxi, fez a fezinha, comprou 9 cartelas. Foi, comprei, aí deu tudo certo, graças a Deus. Quando tu soube que foi sorteado, você soube pela rádio, pela TV, alguém te avisou, como foi? Foi, me avisaram, eu tava tomando um chope ali, vieram me avisar, já cobrando. Aí eu disse, mano, se eu ganhei, mas falaram que era R$1.000. Embora tomar o chope, tô mesmo. Aí, normal. Aí quando já agora vim é 10. Bola de número 44 valendo R$10.000. 44 agora. Parou. 44, olha, foi rápido. O prêmio saiu para a cidade de Breves. Atenção, bairro Santa Cruz, Rua Francisco José da Rocha. Messias de Lima Pinheiro acaba de ganhar sozinho R$10.000. Ah, quer dizer que tu pensasse que era apenas R$1.000. Eu pensei que era R$1.000. Mesmo assim comemorou, e quando chegou aqui teve a surpresa que ganhou? Que é 10, aí eu disse, mano, então pronto, eu inverti na minha casa agora, né? Tá feliz? Ah, pô, quem não tá, né? Vai continuar comprando a cartela? Positivo, agora direto, e vou comprar mais, que eu tenho breu agora. Tá certo, esse é o Messias que apostou na sorte, olha, ele não tava nem esperando, acabou ganhando R$10.000, faça um bom proveito, viu, Messias? Continua comprando cartela do Bingão Açaí Show de Prêmios, e pra galera que ainda não comprou, ainda não apostou na sorte, ou que ainda não ganhou, continue participando, porque uma hora ganha, né, Messias? Uma hora ganha, é certo. Uma hora vai ter que ganhar, que eu que sou Panema ganhei. Açaí Show de Prêmios, promovendo com responsabilidade e credibilidade.